forward to the Buddha woman. Tranquilo, deixa eu ver, tranquilo. A mim também, quando estava aqui há 12 anos, quando eu saí também foi assim, mano. O gajo demora até recupera, já. Mas ele até fica fixe. Por que ele que me cura isso? Melhor que isso, Guitão, que ele não me avisou, me disse. Que é pra Francena, não vai fazer um caça-boi na cabecilha de zona, mano. Ganhou o chão, não. Pra que sonha? Temos que sonhar à noite para fazer dia.